11 horas 37 minutos, um forte temporal atingiu na tarde de ontem o município de Guaíba, aqui na região metropolitana de Porto Alegre. Olha, o vento destruiu escola, destruiu igreja, destruiu CTG e bloqueou muitas ruas da cidade. Na rodovia de acesso ao município, 3 carretas tombaram por causa da força do vento. Eu repito, 3 carretas tombaram devido à força do vento. Mas o que aconteceu sobre o município de Guaíba na tarde de ontem? Nós estamos já há vários dias alertando para os riscos de temporais, temporais localizados. Neste caso, existe uma semelhança muito grande entre o chamado microexplosão e tornado. Eles são um pouco diferentes. O que aconteceu no município de Guaíba, segundo a Metsu Meteorologia, foi a chamada microexplosão. Em seguida, a gente até vai explicar. Mas mais importante que isso é a gente analisar, mostrar o que aconteceu e principalmente ajudar a população a reconstruir o que se perdeu e muito em questão de minutos na tarde de ontem. Olhem só esses eucaliptos retorcidos, quebrados, como se fosse com a mão. Os telhados das casas, muitas casas destelhadas, são as imagens aéreas que nós temos de agora de manhã. Hã? Agora de manhã. Vejam, telhados, tudo, muita destruição. Bom, nós vamos agora ao vivo até o município de Guaíba, onde está o colega Lucas Abate. E o primeiro destaque de hoje, às 11 horas e 38 minutos. Lucas, bom dia. Qual é a situação neste momento? Há muitos problemas de energia, inclusive dificuldade de comunicação, não é mesmo, Lucas? Bom dia, André, a todos que nos acompanham. Por onde se olha aqui em Guaíba, principalmente nesse bairro Santa Rita, Coab e IP, a gente vê destruição, André. Olha para um lado, casa destelhada, olha para o outro, postes caídos, árvores caídas. É uma manhã também de reconstrução por aqui e de muita pressa dos moradores, porque até há pouco começou a chover novamente. Tem muita casa nessa região, André, e até por conta desses problemas de comunicação, de contato, a gente não pode se mobilizar, se movimentar muito por aqui. Mas tem muitas casas aqui, como algumas que o Cristiano está mostrando, que permanecem destelhadas. Moradores, neste momento, estão improvisando lonas, porque já tem telhas em falta. Teve uma procissão pela manhã por em ferragens, em lojas de material de construção, em busca de telhados, mas isso faltou. Então, lonas estão sendo improvisadas por conta da chuva que caiu já nesta manhã e também da possibilidade de mais chuva ao longo do dia. André, se o sinal nos permitir, vou mostrar rapidinho essa escola aqui, ó, conhecida como CIEP, uma das principais escolas aqui do município de Guaíba. A gente vai entrando com cuidado aqui, André, porque olha o cenário de destruição. As telhas permanecem no chão, foram quebradas, estilhaçadas pela força do vento ontem, por volta das 5h30 da tarde. A gente vai tentar entrar logo na sequência para mostrar o pátio lá dentro, mas vamos ver se daqui o Cristiano consegue mostrar. Eu já peço desculpa se der algum problema no sinal, porque a gente enfrenta realmente esse problema, mas olha o pátio interno, André. Destruição. Muitos entulhos, lixo, destruição total. E isso que a prefeitura já fez uma limpeza por aqui. E até falando da prefeitura, André, neste exato momento está passando um carro de som por aqui, rodando uma mensagem da vice-prefeita em exercício, pedindo para que os moradores, se possível, permaneçam em casa. Porque equipes neste momento estão fazendo um cadastro para ver quantas pessoas foram prejudicadas, quantas pessoas tiveram prejuízo, quantas casas foram destruídas. E inicialmente, André, um relatório ainda preliminar, 2.000 casas tiveram problemas no telhado e os moradores estão precisando de telhas e também de lonas. Daqui a pouco a gente volta aqui de Guaíba, a gente vai mostrar lá dentro o pátio interno da escola, o cenário de destruição, trazer também o relato de moradores, mostrar outros locais e dizer o que o tempo está prevendo para essa gente.
Daqui a pouco a gente volta, André. Em seguida, trazendo informações para quem puder e quiser colaborar com os moradores de Guaíba, fazendo doações aqui em Porto Alegre, ali no Centro Administrativo Fernando Ferrari. Em seguida, a gente traz os detalhes. Este é o primeiro destaque e vamos abordar muito sobre o que aconteceu em Guaíba na tarde de ontem. Não foi a única cidade atingida por um temporal, neste caso, pela chamada microexplosão, mas teve muita chuva em diversos outros municípios e segue o alerta da meteorologia. Olha só esse caminhão. Outros caminhões também viraram devido à força do vento. Agora, como pode um vento tão forte assim? Em seguida, a gente vai explicar. Vamos a outros destaques desta terça-feira, 11 horas e 42 minutos. Teve mais um feminicídio aqui no estado. Mãe e filha foram mortas. A polícia procura pelo assassino. Esse é destaque com o Guilherme Roquete, não é mesmo, Gui? Bom dia. Bom dia, André. Bom dia a todos. Bairro Operário, região central de Passo Fundo, no norte do estado. Esse foi o cenário desse crime quando um homem chegou de moto, desceu, entrou na casa e atirou contra essas duas mulheres. Mas tem mais detalhes nessa história aí, André. Medida protetiva, fim de relacionamento, todos esses ingredientes a gente vai explicar ainda hoje aqui no SBT Rio Grande. E a gente fala exatamente aqui da Ipiranga com a Avenida João Pessoa em Porto Alegre, quando neste momento começa a chover por aqui, André. Até daqui a pouco, obrigado, Gui. Ó, chuva. Chuva e muito cuidado, muita atenção, porque nós temos previsão de temporais ainda durante toda a semana devido às altas temperaturas em Porto Alegre, agora 29 graus. O SBT Rio Grande, a sua companhia na hora do almoço, já está no ar. E olha só, gente, daqui a pouco a gente vai contar uma história. É, em meio a tantas aí notícias que a gente vem enfrentando difíceis, olha só que história. Uma história de um balão de aniversário do Ike que foi perdido, né? Ele voou este balão, ó, saiu voando, viajou sabe quantos quilômetros? 600 quilômetros entre Porto Alegre até o interior do Paraná. Ah, a criança estava com o balão, o Ike, de aniversário. Soltou, o balão subiu, viajou e caiu numa propriedade a 600 quilômetros de distância. E agora essas duas famílias se encontraram aqui na capital. E essa família fez questão de vir para conhecer o dono do balão e o Ike estava muito triste porque ele tinha perdido esse balão. O Ike tem 4 anos de idade, tinha perdido, estava chateado, mas não se preocupem. O Ike teve de volta o balão, que veio lá do Paraná, 600 quilômetros de distância. Ei, ô Glauco, eu já tinha ouvido histórias daquela garrafa fechada com um bilhete colocada no mar. Mas essa história do balão, ela é incrível e daqui a pouco a gente vai contar, hein, Glauco? Parece enredo daqueles que a gente vê muito em filmes e também em livros infantis, né? Mas é pura verdade. Olha, eu demorei para acreditar, viu? Mas em seguida a gente vai contar e vai mostrar os detalhes. Agora 11h45, faltando 15 para o meio-dia, voltamos a falar sobre os estragos pela cidade de Guaíba. Ruas alagadas, moradores desabrigados, árvores, postes caídos. O temporal que atingiu Guaíba ontem de tarde fez até caminhões tombarem na BR-116. O que aconteceu em Guaíba, segundo a Metsu Meteorologia, foi a chamada microexplosão. O que significa, Glauco? A microexplosão, a gente tem uma imagem, se possível depois o Léo botar uma foto, que foi feita um pouco antes, mas estava mostrando uma formação, e justamente sobre Guaíba, a formação das nuvens. Por que é parecida a microexplosão, ou chamado downburst? Por que é tão parecida com o tornado? O tornado, o vento faz círculos, faz voltas, sai da nuvem, o vento fica girando e a destruição muitas vezes se percebe em círculos. No caso da microexplosão, o vento ele vem direto da nuvem para o chão e quando bate no chão, se espalha por todos os lados. Então, o tornado ele gira. A microexplosão, ela vem em linha reta, bate no chão e se espalha. E é numa linha. É incrível isso porque municípios próximos, regiões próximas não foram atingidas. Nós vamos até a cidade de Guaíba. O colega Lucas Abate, com algumas dificuldades, inclusive de comunicação, porque, olha, a destruição foi total.
postes caíram, as linhas de telefonia estão prejudicadas no município de Guaíba, mas a gente conseguiu administrar isso, o Lucas está lá, então se a gente tiver alguns cortes, a gente vai compreender. E ele vai mostrar para a gente a situação. Uma escola destruída, onde está o Lucas, uma igreja também foi destruída e diversas famílias sem energia elétrica, sem telhado, com muita dificuldade na manhã desta terça-feira, não é mesmo, Lucas? Pois é, André, e do lado de fora já estava impressionado, assustado com a proporção da destruição dentro da escola. Eu acessei o pátio interno, André, e as imagens que a gente vai mostrar agora realmente impressionam pelo tamanho da destruição. Olha só esse pavilhão que o Cristiano está mostrando para a gente agora, André. A parte do telhado, não só as telhas, mas também toda aquela estrutura, sim, de madeira que fica abaixo, foi arrancada, André, como se tivesse sido arrancada com a mão, pela força do vento. Isso é todo o pavilhão, Cristiano, vai mostrando um pouco mais para a nossa direita aqui, ó. André, é impressionante o que a gente vê por aqui. Lucas. E chegando no pátio, a parte de baixo do pátio, André, a gente vai caminhando até com certo de dificuldade, porque tem muito pedaço de telha, tem pregos retorcidos, é um perigo, então a gente fica com as nossas ações um pouco limitadas. Mas tudo isso aqui, André, olha só essa estrutura, estrutura de madeira forte, pesado, uma escola até que há pouco tempo, incrível, há certo tempo já havia passado por algum tipo de reforma. Tudo isso, André, ô Lucas, olha ali, foi arrancado. Ali a gente consegue ver no meio algumas estruturas de ferro, sim, e parte olha só também de luminária. Enfim, André, um cenário de destruição para todo lado que a gente olha por aqui. Lucas, mostra de novo aquela tesoura, é chamada tesoura, aquela... Volta ali, perto ali, bem pertinho de ti, aparece uma das tesouras. Se puder voltar a imagem, não sei se o Lucas está me escutando direitinho. Como dissemos, tem um problema de comunicação devido, né, ao próprio temporal. Mas ali pertinho do Lucas, a primeira imagem que tu mostrasse no chão, tem uma tesoura, chamada tesoura de madeira, que dá estrutura, né, ao telhado. Eu quero só mostrar um detalhe importante. Essa aqui, André? Essa aí. Essa aqui? Essa aqui, essa tua esquerda aqui, mais para baixo aqui, pede para baixar. Eu quero só mostrar, vejam como é aqui, um telhado que tem amarras, né? Essa aí não. Tem uma que tem amarrações de ferro, que é para dar mais segurança ainda, ou seja, é para não levantar voo. Aí, ó, para aí a imagem, ali, ó. Percebo aqui, tem uma... Alexandre. Ali, ó. Tem tipo no uma cinta. Ali, pode parar. É tipo uma cinta. Vejam que em vários pontos, Glauco, há essa cinta, que é o que dá a segurança e a sustentação, né? Além dos parafusos. Olha esse parafuso ali, gente. Ah, mas André, mas qual é a velocidade do vento? Uma microexplosão, de acordo com a Metsu Meteorologia, os ventos podem atingir de 100 a 150 km por hora. Né? E aí a gente compreende, então, por que tantos estragos aqui em Porto Alegre. No início de 2016, em janeiro, lembram como ficou o Parque Marinha do Brasil e outros locais aqui próximos numa faixa? Também foi efeito de uma microexplosão. Lucas. André. E para seguir aqui na escola, eu vou também com todo cuidado aqui, Cristiano. Vamos seguindo para o lado de dentro, aqui a gente vai passar por cima dessa estrutura, André. Cuida aqui, Cristiano, tem mais madeira por aqui. A gente vai mostrar como é que ficou o refeitório das crianças. André, parece aqueles cenários de filme, de locais abandonados, mas não. Ontem na escola tinha gente, tinha o plantão. Por sorte, André, e que bom, não tinha criança neste momento. Ninguém ficou ferido, né? É um momento de férias escolares, mas 5h30 da tarde, essa escola estaria lotada de crianças. E, por sorte, é um período de férias e não teve nenhuma pessoa ferida. Mas olha só como é que está o refeitório por aqui, André. Alagado ainda, muita água entrou. Todo esse forro que é feito de PVC, uma boa parte olha ali, abaixo também. Ô, Lucas. A estrutura de rede elétrica foi rompida. É impressionante, André. Ó, a gente vai mostrar ali, ó, na tela da direita. Coloca o áudio aí. E tinha criança lá dentro. Foi nessa escola. Escuta. Vamos lá, André. Olha o desespero. Olha a janela caindo. Isso é dentro da escola ali em Guaíba. Onde está o Lucas agora? Já vamos lá para Guaíba e o Lucas vai seguir mostrando. Essa imagem, André. Pode segui-lo. Ah, é de uma creche. Essa imagem que vocês estão acompanhando é de uma creche. Certo, isso, é em outro correto. Ponto da cidade. Okay, aqui na escola... Por sorte, não havia nenhuma criança. Ah, é um período de férias escolares, não havia nenhuma criança.
E que bom, André, que bom, porque uma tragédia poderia ser muito maior, tomar proporções maiores. A gente vai seguindo por aqui para mostrar também parte do ginásio. Essa parte não está tão destruída quanto a parte de fora, quanto a parte exterior, mas é possível ver ainda ali, ó, no telhado, parte da telha que voou. Muito estrago. A estrutura aqui um pouco mais molhada. Muito bem, 11h51, para quem está chegando agora, imagens ao vivo do município de Guaíba, onde na tarde de ontem, né, um temporal atingiu a região metropolitana, muitos municípios atingidos, mas o que aconteceu em Guaíba é aquele fenômeno chamado de microexplosão, né, do vento que sai da nuvem, bate no chão, se espalha e provoca esse tipo de estrago que a gente consegue perceber. Árvores retorcidas, coloca o áudio aí. Olha só o desespero das pessoas, a força do vento, Glauco. Muito, muito forte, né? Olha ali. É um vento contínuo, é essa sensação, o vento bate no chão, né, e vai de rasteira. Olha na estrada, olha o desespero desse caminhoneiro, escutem. Bah, eu tô saindo aqui de Guaíba, tá muito forte o vento, o caminhão. O vento, cara, quebrado. Pelo amor de Deus. Estourou. Tá quase tombando o caminhão, tô de lado na pista aqui, ó, segurando o caminhão. Olha ali o vento varrendo o chão, meu. E aí, na BR-116, os estragos. Estragos mostrando aí, por exemplo, árvores caídas, galhos quebrados. Né? Olha o caminhão que virou com a força do vento, Blau. Pois é, André, e sobre isso muita gente se questiona, mas como pode virar um caminhão e não vira carros? Né? O caminhão é mais alto, ele tem um atrito maior também do vento. Né? É verdade, olhem só, percebam, foram pelo menos três, me corrijam, três caminhões que tombaram por causa do vento. Olha só essa plantação de eucalipto, gente. Parece que alguém foi ali com a mão e quebrou, Glau. Como se fosse um palito de fósforo. É assustador. E agora os trabalhos das equipes, Defesa Civil, Prefeitura e também Polícia Rodoviária Federal para liberar, né, e levar segurança aí para os moradores e as pessoas que passam pela BR-116. Não, as imagens, muita gente diz, André, mas não foi um tornado. É aquela diferença e daqui a pouco a Estael vai explicar para a gente. Volta ali a imagem, vocês viram uma piscina virada? É uma piscina aquilo, gente. É, se vira caminhão. Piscina de fibra, né? Uma piscina, então, não é nada. Então, qual é a diferença? O pessoal olha a imagem e associa a tornado. É que o tornado, o vento vai em círculos. Neste caso da microexplosão, ele vai em linha reta. E por isso que muitas vezes atinge faixas, como atingiu, no caso, aí por cima do município de Guaíba. O Lucas está na escola, que é a escola que foi mais destruída. Ainda bem que não tinha criança. Aquela imagem foi numa creche que a gente mostrou e as crianças rapidamente foram protegidas. E todo mundo está sujeito, né? Não tem um horário, não sabe quando que acontece. Esse é um tipo de fenômeno que é muito rápido dele acontecer. Olha o barulho. Olha aí, escutem. É incrível. Município de Guaíba, por volta de 5h30 da tarde, este temporal, o mínimo que a gente pode dizer, né? Essa força extraordinária de 100 a 150 km por hora. E o Lucas segue caminhando e mostrando pra gente a situação agora ao vivo, né, Lucas? Isso, André. A gente saiu de dentro da escola para mostrar o lado de fora, onde tem alguns moradores também, onde acontece esse trabalho de reconstrução no momento. A gente vai se deslocando aqui, já pedindo também desculpa caso dê algum problema no sinal. E enquanto a gente se aproxima dos moradores, André, aqui do meu local eu já consigo enxergar algumas pessoas que estão colocando a lona. Mas vamos ouvindo o que disse a vice-prefeita em exercício, que ela nos relatou sobre toda essa situação. E a gente já chega ali onde os moradores estão reconstruindo a casa. Foram ventos de cerca de 150 km por hora. Isso nunca aconteceu no nosso município, segundo a Metsul. Então, realmente, é um momento de muita união. O que, que a gente pede? Para a população, se possível, que necessitar de telhas, que permaneça nas suas residências, porque as equipes de servidores estão fazendo esse porta a porta. Muito bem, 11h56, estamos ao vivo no município de Guaíba. Ontem, um grande temporal, na tarde de ontem, né? Assustador.
levando aí muita, mas muito estrago e destruição ao município. Percebemos essa casa que está com lonas. Há dificuldades também, Glauco. As pessoas estão indo a supermercados para comprar alimentos, comprar água e também a lojas de materiais de construção. Só que tem muitos locais que estão fechados porque também ou estão sem luz ou foram destruídos por causa do vento. O telhado foi destruído, tiveram que isolar. E daqui a pouco nós vamos passar, inclusive, os contatos que as pessoas podem, quem estiver em Porto Alegre, quiser colaborar, ajudar, fazer algum tipo de doação, a gente vai colocar aí um telefone à disposição e mesmo ali no Centro Administrativo Fernando Ferrari, na Defesa Civil, onde as pessoas podem levar as doações. Tá aí ao vivo as imagens de Guaíba, em seguida o Lucas vai falar. Diga, Glauco. Não, relatos também de que há muito lixo, há muito material de construção nas ruas. Muita coisa que pode machucar, que pode prejudicar a trafegabilidade, ou seja, é uma situação realmente muito preocupante em Guaíba ainda hoje pela manhã, né? Verdade. Diga lá, Lucas. Não, a gente está mostrando as casas aqui, André. Esse é uma pequena amostra de tudo que a gente viu na cidade, porque é um rastro de destruição. Dá para dizer, André, não consigo estimar exatamente agora, mas a gente está bem perto da BR-116. Se a gente seguir até o Guaíba, o que deve dar uns 4, 5 quilômetros, todo esse eixo tem destruição. Tem casas nessa situação ali, ó, que os moradores estão, neste momento, improvisando lonas, até por medo de uma nova chuva. Deixa eu ver se esse pessoal que está ali conversa com a gente para nos dar um relato. Deixa eu ver esse senhor ali, não vou atrapalhar. Vamos ver quem pode falar com a gente? Bom dia, só não solta a escada aí, não vamos causar nenhuma tragédia. Como é que foi aqui na tua casa? Destruiu muito? Foi horrível, foi que nem filme de terror mesmo. Foi tornado, vento muito forte. Foi destruição tremenda aqui. Onde tinha telha, o vento levou? Onde tinha telha, levou. Deixa eu falar aqui, ó, o senhor que estava colocando a lona, desceu aqui. Quantas lonas o senhor já botou por aí? Aqui em casa? Isso. É a terceira e vai a quarta. Olha ali a garagem como está. Ali, ó, garagem. Garagem destruída. Pode entrar ali? Vamos. É ao vivo. Aqui, André. O SBT Rio Grande e tá ao bem vivo. Complicado mesmo, porque a gente tem que se movimentar aqui. E como você disse, tem entulho, tem pedaço de telha pelo chão, olha aqui, ó. Fica a telha espalhada por tudo, André. Às vezes não, algum é picado, tipo de ferro é picado, né? É aqui, picado. Ó, chegamos na garagem. É picado, não é um pedaço inteiro. É picado, André. Parece que a sensação é que a telha caiu no chão e depois passou uma patrola por cima. É. Olha ali, ó. Olha o estrago dessa família com o telhado. Bom, a Defesa Civil já distribuiu 4.800 metros quadrados de lona somente aos moradores de Guaíba. E agora o SBT Rio Grande ao vivo, Lucas Abate mostrando os estragos na casa dessa família aí. Eu não sei se eles têm ideia de quanto que eles vão gastar para recuperar tudo isso só nessa casa aí, hein, Lucas? Você já tem uma ideia de quanto vão gastar agora para recuperar? Ah, não faço a mínima ideia. Sei que foi um gasto tremendo vai ser aqui. O Lucas? Bastante dinheiro, porque não foi só telha, né? Foi televisão, foi videogame, foi computador, tudo molhou. Sobrou nada ali dentro? Não. A Lucas? Por causa da água, da chuva. Pá. Oi, Glauco, André, não sei quem chamou. Sou eu, Glauco. Eu queria tirar uma dúvida só a título de curiosidade, porque a paisagem que nós tínhamos era de terror. Em Porto Alegre, escureceu 5 horas da tarde. Guaíba foi muito pior, como a gente está vendo nas imagens aí captadas ontem, no momento em que aconteceu este fenômeno. Eu quero saber se você consegue ouvir deles aí, qual foi a reação deles dentro de casa, porque não tem o que fazer, né? É rezar e esperar que passe aquilo. Como é que foi aquele momento de pavor, Lucas? Como é que foi a reação de vocês dentro de casa? Pensaram em sair, ficar, se proteger? Enfim, o que vocês fizeram no momento do temporal e quanto tempo isso durou? Ah, foi desesperador, né? As crianças tudo gritando, foi horrível. A gente foi numa parte que tem, como é que se... a laje, né? E a gente se colocou ali, se enfiou ali, botei as crianças ali naquela parte. E tudo quebrando, tudo voando aqui na garagem, tudo foi horrível. Imagino que tenha parecido uma eternidade, mas sabe quanto tempo durou? Não, pra mim acho que foi umas 2, 3 horas que durou aquilo ali. É morador aqui da casa também?
Não? Ali é meu namorado. E na tua casa ali, como é que foi? Foi também destruição. E é perto daqui? É perto. Caiu duas árvores. Ô André, o que chama atenção muitas vezes também é que a gente está numa casa que está destruída, que teve telhado totalmente destruída. Um pouco mais para frente, nenhuma destruição aparente na casa. Daqui a pouco outra também, uma com faixa, vários pontos, né, de destruição. Então parece um temporal que ele foi muito localizado, muito seguiu uma faixa, bem como você disse. Eu vou tentar, mas também, Lucas, ele foi disparelho em alguns pontos. Parece, por exemplo, na escola ali, André, a gente mostrou aquele cenário de destruição. E às vezes uma rua, duas ruas para o lado, não tem a mesma dimensão do esse problema. Eu vou tentar mostrar, não sei se é possível aqui pela câmera, aqui, porque eu estava na 448, quando eu olhei para os lados de Guaíba, ó, tá aí a imagem, tá? Coloca aqui no meu telão aqui. Eu estava parado por causa de um acidente que tinha acontecido na 448. Olha aí, Glau. Uhum. Então, percebam a concentração, né, de nuvens, tá? Aqui é a mureta, tá? Tem um pouco de algumas árvores aqui, ó. Mas daqui, ó, daqui para cima é apenas nuvens. Vejam que elas fazem meio que um círculo. E justamente esse era o lado de Guaíba. Onde eu estava, eu senti o vento muito... O vento forte, mas assim, bem diferente do que aconteceu, mas bem diferente. Não foi, era mais chuva. Chuva forte, não tinha, praticamente não tinha vento. Praticamente não tinha vento. Então percebam essa formação, lembrando, o carro estava parado, tinha acontecido um acidente, não tem o filme do vidro interferindo, ou seja, é uma foto real da cor, o que provocou essa tragédia para muitas famílias. Ainda bem, Glauco, que ninguém ficou ferido. Tá, mas olha, André, eu estava pensando justamente nisso, olhando isso que a gente está vendo aí. Com tudo que foi relatado, não tem vítima. Olha o anjo da guarda de todo mundo, hein? Sabemos da dificuldade que as famílias vão ter, né? Pelo gasto, né, financeiro, mas que bom que nós estamos, né, enfrentando isso. Não estamos enfrentando problemas de pessoas feridas, né, Lucas? Não, e olha que bom, André. A gente falou da escola ali. Não tinha aluno, não tinha aula no momento. E não sei se a gente tem aí pronta as imagens de um CTG que a gente foi hoje pela manhã. Ele veio abaixo inteiro, André. Não o telhado, mas aquela estrutura de madeira que tem do lado, ela praticamente quebrou, partiu no meio e veio toda a estrutura abaixo. E eu conversando com o patrão, com o pessoal do CTG, às vezes, André, ali tem evento que reúne 300, 400 pessoas. E aí imagina numa situação dessas, em que a chuva vem de forma inesperada, sem ter algum tipo de previsão, em 10, 15 minutos causa essa destruição, essas pessoas não teriam como sair ali de dentro. E pior, muitas talvez buscariam um abrigo ali e o CTG caiu de forma completa, André. Não sobrou nada. Não, o que tinha abaixo foi destruído pela queda da estrutura. Eu não sei se daqui a pouco, Glauco, o que a gente vem percebendo, uma alteração climática, isso é uma discussão que já vem acontecendo, a Estael Cias já comentou, eu só espero que isso não se crie, né? Olha a imagem do CTG ali, ó. A imagem do CTG um pouco antes, olha só esse poste meu quebrado. Meu Deus. Né? Outros caídos, retorcidos, né? Agora, isso é uma preocupação que vai ter que se ter daqui para frente também, com esse risco de temporais, que é o que a gente vem percebendo nessa mudança climática, a quantidade de temporais. Daqui a pouco há de se pensar nisso, Glauco. Claro. Um local em que seja reforçado para que se coloque as pessoas sempre em segurança. Claro, isso pode ter que ser talvez mais adiante, mas é uma preocupação que se tem, porque André, estamos durante toda essa semana correndo risco de temporais como este que aconteceu ontem em Guaíba, Glau. E eu sou do tempo, você também, em que a gente dizia o seguinte: ah, o Brasil não tem esses problemas de clima que a gente vê por aí. Já pensou tornado em tal lugar, furacão em tal lugar? Gente, olha que a situação não era assim, tá? E tá mudando. E nós não temos furacão no Brasil devido à própria proteção que a Cordilheira dos Andes faz lá. Exato. E a gente sempre comemorava isso, né? Agora, essa alteração climática, nós, Rio Grande do Sul, estamos justamente no meio entre Antártida e Amazônia, em que temos aqui já uma confluência de forças, de frio, de umidade, de calor, e criando as condições para situações como essa, é de se pensar sim, né, na questão da proteção sempre de todos nós. Diga lá, Lucas.
André, a gente caminhou um pouco mais nessa rua, já vou ver até o nome certinho aqui da rua para informar todo mundo, mas olha só, lá para frente, ó, a parou, rua está bloqueada, né? Tem árvores caídas ainda e tem os trabalhadores da CE restabelecendo muitos postes, caíram, tem muito poste caído, fio de energia ainda espalhado pela rua, até por isso, André, tem muita gente, eu sei, que está ansiosa para restabelecer a energia, mas ainda é um risco para toda a população, até para a gente que está circulando aqui, por exemplo, ó, tem fio, esse aqui é até de telefone, mas tem fio elétrico caído, então se ligar a energia causa risco também para os moradores, então o pessoal precisa, claro, ter um pouco mais de paciência, porque é uma situação totalmente atípica. Mas eu vou pedir para o Cristiano mostrar o outro lado aqui, ó, mais gente, André, escada, lona, pessoal subindo no telhado, colocando mais lona, porque tem um temor, e eu até não sei se a gente pode tirar essa dúvida logo na sequência também com a Stael, porque as pessoas estão relatando aqui uma previsão de chuva para hoje à noite, uma chuva mais forte. Então tem muita gente que está correndo, agilizando esse trabalho com as lonas para proteger pelo menos um pouco mais caso chova novamente. E olha aqui na frente dessa casa, André, se perdeu praticamente tudo. Colchão aqui, ó, foi molhado ontem à noite. A escrivaninha, outro colchão ali atrás, enfim, tudo que tinha dentro da casa praticamente virou lixo. O pessoal tá tirando com rodo aqui. Deixa eu ver se ela fala com a gente. Aqui, vamos com o quê? Oi, olha, boa tarde. Olha o estrago. Tá ao vivo aqui no SBT. Sobrou alguma coisa dentro de casa, perdeu tudo? É, a gente perdeu a maioria da parte de cima, né? Que é onde é bastante coisa. Bastante móveis também, colchão, muita coisa. O que tem de aparelho eletrônico vocês não sabem ainda? Não tem luz, não tem como saber, mas basicamente tudo que tinha molhou. Com o vento, com a chuva, o que entrou de baixo, né, que subiu a água. Até então só quando vinha a luz a gente vai ter nossa noção. E quanto tempo durou tudo isso aí? Olha, em torno de uns 20 a 30 minutos, no máximo 30 minutos. Foi suficiente para... Agora tá tranquilo, mas ontem isso daqui parecia guerra. Olha, André, a gente está vendo aqui do lado de fora, claro, às vezes a gente tem uma percepção aqui que vocês, que a gente não consegue mostrar na câmera, mas é, do ângulo que eu vejo aqui, muitas lonas, a gente vê que tem um vento também e a lona novamente balança. E se tem esse temor também, claro, que muitas vezes a lona está escassa, os moradores não conseguiram a quantidade suficiente de lona, tem que esticar um pouquinho mais, então tem uma verdadeira corrida também por lona, por telhado, para conseguir pelo menos dar uma amenizada nessa situação ainda hoje. Olha só, Lucas, meio-dia e 8 minutos, eu estou justamente conversando com a meteorologista Stael Cias, até para tranquilizar, né, os moradores. Sabemos que muitos estão sem comunicação, sem energia, mas vale também o recado aí que o Lucas pode dar. A Stael me disse que como não esquentou muito hoje, pode entre a tarde e a noite voltar a chover mais forte. Hoje esquentou menos e assim é menor o risco de temporal tão forte. Ou seja, esse temporal que aconteceu, essa microexplosão, a formação dela, e a Stael está me ouvindo e pode até confirmar comigo aqui, ela é muito rápida essa formação. Quer dizer, quando você fica sabendo, é praticamente em cima da hora. Então é muito difícil de tu fazeres uma previsão tão precisa assim de um local, porque depende das condições do momento. Por isso o alerta. Por isso o alerta. Quando tem alta temperatura, sempre é o risco de temporal, isso já avisávamos na semana passada, né? Então, assim, os moradores de Guaíba poderemos ter chuva. O calor extremo, diz aqui Stael, ele forma a energia para condições como esta aí, de vento forte, de microexplosão ou até tornado em algumas situações. Mas é difícil a gente afirmar, até porque a condição meteorológica é uma previsão. É uma previsão. E me chamou muito a atenção, gente, para quem está chegando, meio-dia e 10, estamos com imagens ao vivo, ali na tela, na esquerda, imagens ao vivo de Guaíba. Olha os estragos, os móveis que os moradores estão retirando de dentro da casa. É lixo, né? Porque o telhado destruído, entra água e estraga tudo. E também há uma mobilização muito forte lá em Guaíba, justamente para o recolhimento de lixo que começa a ter pelas ruas da cidade. Aqui, ó, o que diz a Stael Cias, ó. Havíamos acertado que ondas de calor extremo poderia ter esse tipo de temporal. Exato, a gente está há 10 dias alertando aqui, mas só num curto prazo a gente consegue alertar. Foi exatamente o que disse, né? Ontem, nas redes sociais da MetSul,
E isso é importante, que os moradores de Guaíba, de todo o estado, acompanhem a Metsu Meteorologia, porque quando chega ali no momento, aí se consegue, com um pouco mais de precisão, alertar. Então, assim, com muita antecedência, obviamente, não é possível. A condição, ela é para todo o estado. Agora, o local exato é muito difícil, tanto é que foi uma faixa. Aí, em Guaíba, foi uma faixa que pegou de vento, né? Regiões próximas nem foram atingidas. Nem foram atingidas. André. Diga lá, Cláudio. Não, eu estou ainda pensando naquilo que disse o entrevistado para o Lucas há pouco. Ah, 20, 30 minutos é o que durou. Claro, a outra moradora falou em 2 horas, porque é um pânico interminável. Mas que seja 20 a 30 minutos. Você sabe o que é isso? Num cenário de destruição, de pavor, de vento, de chuva, eu duvido alguém que pense em perda material. Todo mundo ali, naquele momento, está pensando é na vida. É um momento de pavor, só que multiplicado. 20 a 30 minutos é muito tempo, André. É muito tempo naquele cenário ali. Tá, aqui a Metsu, olha só, gente, por isso que é importante. Sigam também as redes sociais da Metsu, porque logo depois das 16 já alertava. Mostra radar mostrando área de instabilidade com chuva e risco de temporal em alguns pontos logo a oeste de Porto Alegre, exatamente nessa região de Guaíba. Então vejam só a importância. A gente vai conversar agora com o coronel Marcos Vinícius, da Defesa Civil. Coronel, o senhor me escuta bem? Muito obrigado por nos atender agora 12:30. Que situação é essa que chama a atenção de todos nós do que aconteceu em Guaíba, não é mesmo, coronel? Boa tarde. Nós estamos ainda sem o seu áudio, coronel. Não sei se o senhor pode, talvez, desmontar. Boa tarde. Não vem bem agora? Agora estamos com o seu áudio. Está um pouco mais alto. A gente já vai ajustar. O senhor me escuta bem, hein, coronel? Escuto bem. Agora sim. Já ajustamos o seu áudio. Pode seguir. Como é que está a situação, Guaíba? Muito preocupante. Como que as pessoas podem colaborar? E outras regiões que também a Defesa Civil está preocupada aqui no estado. Temos um incêndio atingindo o oeste do estado, destruição de mais de 12 mil hectares, gente. Isso é uma outra situação muito grave que a gente também vai falar aí nos próximos dias, falar muito, destruição de fazendas, animais, o pessoal cortando a cerca para os animais fugirem. Quer dizer, uma situação caótica que nós vivemos devido a esse calor intenso aqui no Rio Grande do Sul, não é mesmo, coronel Marcos Vinícius? É uma verdade. Esse é um período em que nós passamos por eventos climáticos diversos. Nós estamos em um período de forte estiagem no estado, mas isso não afasta ocorrer precipitações como ocorreram ontem, que provocam inundações e temporais que provocam dano, mas eles vêm em prejuízo do que propriamente amenizar a estiagem do estado. Essa estiagem, ela traz consigo, né, focos de incêndio. Esses incêndios de origem humana, o descuido das pessoas para com elementos de ignição de fogo, mas também de causas naturais, em razão da pastagem estar muito seca. Então, está olha as sendo... imagens. Coronel, nós estamos mostrando aqui as imagens das queimadas, a região do Alegrete, região de Bagé, Uruguaiana. Famílias que perderam hectares e hectares, é desesperador e a suspeita, inclusive, é de que possa ser criminoso. Ou por toco de cigarro, mas intencionalmente isso ainda vai ser investigado. Em meio a essa situação, coronel Marcos Vinícius, eu pergunto para o senhor, como que as pessoas podem ajudar? Quem é que está precisando de ajuda mais urgentemente agora? De que maneira podem colaborar com a população através da Defesa Civil? Na verdade, são diversas situações que nós temos. Esse caso específico de Guaíba, nós estamos com a nossa central de doações, fica junto ao Centro Administrativo Fernando Ferrari, o CAF do Estado, com a central aberta e disponível para recebimento, então, de materiais básicos, como cestas básicas, gêneros de limpeza, para alcançar aquela comunidade que foi ontem atingida por esse evento climático. Mas também nós estamos com outras dificuldades no interior do estado, em especial em razão da estiagem, né? E alcançando, então, para aquelas comunidades, hoje alcançamos para a comunidade de Hulha Negra 2 tanques reservatórios de transporte de água de 4.500 litros cada um, para que possa atender as comunidades que estão com dificuldades de água para o consumo humano, então o acesso a essa água. Então essa multiplicidade de eventos nos traz características diferentes de resposta. Mas a nossa central de doações está disponível para coletar
da comunidade que queira ajudar essas pessoas para fazer a entrega nessas localidades. Tá, aí no caso aqui em Porto Alegre, para a gente finalizar, Coronel, é no Centro Administrativo Fernando Ferrari, e um telefone que as pessoas possam ligar para pegar orientações, é possível? Sim, a Defesa Civil, em especial Porto Alegre, nós trabalhamos em forma sistêmica, então a Defesa Civil de Porto Alegre é muito atuante, pode ser ligado pelo telefone 199. Esse telefone ele está 24/7, então, à disposição da comunidade. Uhum. E nas demais localidades do estado, quando ligarem para 199, ele cai na central aqui da Defesa Civil do estado. Certo. Mas é importante as pessoas saibam que esse serviço é um serviço de utilidade pública. Normalmente, aqueles eventos que precisam de uma resposta imediata de emergência, os telefones também muito comuns e utilizados pela nossa comunidade, que já sabem, é o próprio 190 da Brigada Militar e o 93 dos Bombeiros, que eles dão a primeira resposta, e nisso nós já encaminhamos todos os atendimentos e essa interlocução dos serviços de defesa civil a essas comunidades que necessitam ser assistidas. Coronel, recebo aqui uma pergunta vindo do Distrito Federal, né? Um gaúcho mora lá e quer fazer doação por Pix. Já existe essa ferramenta para a Defesa Civil? Nós não estamos com essa ferramenta ainda disponível aqui no estado. Nós vamos verificar a questão das comunidades, porque a Defesa Civil dos municípios, elas se estruturam também individualmente para a coleta, uhum, dessas doações. Tá certo. Então, nós vamos estabelecer essas interlocuções e disponibilizar no site, né? E vamos trabalhar essa questão, mas é uma boa alternativa e indicação à utilização, uhum, dessas doações por Pix, que pode facilitar a doação da comunidade. É verdade. Eu agradeço ao senhor, Coronel Marcos Vinícius, da Defesa Civil. Muito obrigado, estamos aqui à disposição sempre, mais uma vez, e sabemos que vocês estão com muito trabalho também, mas agradecemos essa conversa aqui com a gente. Uma boa tarde, bom trabalho para o senhor. Boa tarde, da mesma forma estamos à disposição. Eu só queria repassar a informação que hoje no estado nós estamos com 262 municípios em situação de emergência em razão da estiagem. É. Né? Então, isso 60% já dos municípios, né? Isso. E ainda nós podemos informar da questão de ontem, especificamente nós tivemos a cidade de Guaíba, mas nós tivemos outros eventos pontuais, como Igrejinha, que nós tivemos uma inundação, mas já na noite ontem mesmo voltou à situação de normalidade. Tá certo. Obrigado, muito obrigado pelas informações. Glauco, fica esse alerta, como dissemos, e a Metsul vem chamando a atenção para isso, não tem como se prever com muita antecedência, sabe-se que se corre o risco. E por isso é em cima da hora que a gente fica sabendo o que pode acontecer. Então vejam, isso foi o que aconteceu em Guaíba, problemas em Igrejinha, nós temos um estado muito grande. E por outro lado, gente, as imagens das queimadas no oeste do estado, na fronteira sul do estado, elas são simplesmente, Glauco, assustadoras. Talvez hoje a gente não tenha muito tempo até para falar por causa dessa questão de Guaíba, mas durante a semana certamente a gente vai voltar a falar sobre isso. São 12 mil hectares queimados, Glauco. Olha que loucura isso aí. 12 mil hectares queimados. Pessoas perdendo propriedades, áreas que herdaram, casas antigas, propriedades de alta produção, criação de animais. O prefeito, ouvi dizendo, de Uruguaiana, não sabe se a nuvem é de temporal chegando ou é de queimada. Sim, né? Sim. E a temperatura em Bagé, acho que foi no domingo, chegou numa ponte exposta ao sol a 48 graus. Então, tu imagine com o calor, todas as pessoas batendo ali para apagar esse fogo. Quer dizer, não há estrutura para isso. Então, é algo muito grave e lamentável o que vem acontecendo. Os animais, tu imagina, a tua propriedade, o fogo, ele andando com o vento a uma velocidade muito rápida. E aí, o que fizeram os proprietários? Cortaram as cercas para os animais não morrerem queimados. Aí, os animais estão agora buscando, olha a cena triste e lamentável. Estão buscando açudes para beber água, só que não tem o que comer, porque o pasto foi queimado. Percebam a situação que a gente vive neste momento aqui no estado. Pessoal que fuma, que joga toco de cigarro pela janela, não faz isso, por favor. Não faz isso, né? Não faça isso. É um risco muito sério.
O Glauco tem mais alguma informação sobre doações e depois nós vamos falar, atenção, um feminicídio que aconteceu aqui no estado. Logo em seguida a gente vai trazer os detalhes. Diga, Glauco. A respeito desse fenômeno em Guaíba, a prefeitura criou uma estrutura própria para que as pessoas possam colaborar com aqueles que precisam mais neste momento. Tá? Doações podem ser entregues na prefeitura da Avenida Nestor de Moura Jardim 111, que fica ali no centro, tá? O que a prefeitura diz que é mais necessário neste momento? Colchões, colchonetes, roupas, sapatos, roupas de cama, material de higiene, telhas, logicamente, água e alimentos não perecíveis. Até agora, pelo menos 3 mil famílias foram atendidas. É uma situação que exige muito cuidado e também em que é necessária muita colaboração, André. Daqui a pouco voltamos com outras informações ao vivo do que aconteceu em Guaíba e viu o que disse ali o coronel. Igrejinha, uma enxurrada. No domingo, a gente mostrou as imagens, né, Glauco, também de um temporal que atingiu provavelmente esse microexplosão no Vale dos Sinos, com estragos que aconteceram ali em Estância Velha, Sapiranga, Novo Hamburgo, região do Vale do Caí, também com muitos estragos. Talvez não com tanta gravidade do que aconteceu em Guaíba, mas também com muitos estragos. Daqui a pouco a gente volta a falar, portanto, a respeito disso. Lembrando sempre, risco durante toda a semana, enquanto tiver essas temperaturas altas, que a gente deve ter ainda pelos próximos dias, pelo menos até domingo, temperaturas altas, que é a combustão justamente para temporais como esse que a gente acompanhou ontem aqui no município de Guaíba. Daqui a pouco voltamos a falar mais a respeito disso. Meio-dia, 22 minutos. E atenção, coloca a sirene aí, porque teve mais um feminicídio aqui no estado. E um detalhe, mãe e filha foram mortas. Foi no norte aqui do Rio Grande do Sul. E a polícia está à procura do assassino. Já se sabe quem é o suspeito. Já se sabe quem é. E o Guilherme vai contar pra gente os detalhes, não é mesmo, Gui? Exatamente, André. O suspeito é Leandro Santos de Lima. Esse homem seria ex-companheiro, então, de uma das vítimas. E agora, André, a gente vai puxar o fio desse novelo aí desde o início para contar o que, que aconteceu lá em Passo Fundo. Eu estou falando aí de uma das vítimas, a Tairine Oliveira, ela tem 31 anos. Ela e a mãe, a Isabel Cristina Muniz de Oliveira, de 63 anos, elas estavam em casa, André, quando um suspeito chegou em uma moto preta, desceu dessa moto, entrou nessa casa que fica na Rua da Paz, no bairro Operário, uma região central lá de Passo Fundo. Que absurdo. E atirou, então, contra essas duas mulheres que estavam na residência, André. E atingiram, me parece, pelo que eu vi, uma terceira, que seria a irmã. Vizinha. Eu entendi que seria a irmã, que seria a mãe, a filha. A informação, André, que a gente tem... Tá aí, ó, mãe e filha que foram mortas. Vamos destrinchar essa história. Ah. Olha só, André, essa terceira pessoa ainda não está bem clara qual seria exatamente a participação, o envolvimento, o que, que ela estaria fazendo, se ela tentou prestar socorro ou se ela estava na casa. Uhum. Isso ainda está sendo apurado pela polícia lá de Passo Fundo, com quem a gente conversou hoje de manhã. O suspeito, então, chegou, atirou, acabou baleando, matou as duas mulheres dentro da casa e fugiu na mesma moto preta que ele usou para ir até o local. Ele ainda está sendo procurado pela Polícia Civil, que já estava fazendo, inclusive, diligências agora nessa manhã para tentar localizar esse homem, mas a polícia já sabe quem ele é, sabe, inclusive, pelo visto, que ele é com o ex-companheiro, né, da Tairine, de 31 anos. E já com passagem, porque essa foto aí, sim, me parece já tem... que já é, né, no momento em que estava... se apresentando em alguma situação a polícia, tanto é que aparece ali a altura dele, 1,85 m. Exato. E outra, André, ela, inclusive a Tairine, ela já tinha tentado se separar dele, eles já tinham rompido o relacionamento. E ela tinha, inclusive, medidas protetivas contra ele. Só que há cerca aí de 1-2 meses, os dois estariam em vias de reatar esse namoro, relatar o relacionamento. Mas, ainda nessa semana, a Tairine voltou a procurar a polícia, pediu ajuda, pediu medida protetiva e que foi, inclusive, né, concedida pela própria polícia, né, ou a ajuda foi fornecida pela polícia para que ele não pudesse se aproximar. E aí agora ele então fica como o principal suspeito desse crime. Mas a gente ouviu hoje, André, uma amiga da vítima, ela mandou um vídeo pra gente e contou um pouco como eram as duas mulheres mortas dessa maneira tão brutal lá em Passo Fundo. Vamos ouvir o que ela nos disse. Ela era aquela pessoa assim que eu ligava, mandava mensagem, ela vinha, ela me ajudava.
ela queria ajudar de qualquer forma, sabe? Quando ela via que não podia ajudar, ela ajudava só em palavras, sabe? Queria ajudar a gente, tipo, de todas as formas. E sobre ela ser mãe, assim, ela era uma excelente mãe. A do meio, a gente não podia abraçar a Tairine, que ela chorava dos filhos da mãe dela. E as crianças sempre estavam bem cuidadas, bem limpinhas, bem alimentadas. E a Tairine, assim, era uma pessoa maravilhosa. E ela tava com planos de voltar a estudar, de fazer faculdade, de ajudar a Isabel. A Isabel é outra pessoa maravilhosa, trabalhou a vida inteira. E a única coisa que eu peço pra Deus é dar força pra aqueles três anjinhos. Porque eles vão sentir muita falta. Era o grude dela. Era os três. Gente, é uma dor. E mais uma vez, repetindo aquele caso que a gente já conhece, né? O roteiro, né? Do homem inconformado que não aceita e aí resolve dessa maneira. Matou duas mulheres, a ex-companheira e a mãe dela. E só não morreu uma terceira porque, por muito pouco, né? Por muito pouco. E agora é esse homem que está sendo procurado, portanto, pela polícia, Gui. Exatamente, André. Por isso que a Polícia Civil lá de Passo Fundo trata esse caso aí como duplo feminicídio. E eu vou te dizer mais, André. O sepultamento da Tairine, ele está marcado para hoje, às 5h30 da tarde, no cemitério Vera Cruz, lá de Passo Fundo. Ou seja, nesse momento a gente tem um homem suspeito de ter cometido esse feminicídio foragido e duas mulheres mortas, mãe e filha, que devem ser enterradas hoje, André. Não, essas tragédias, Glauco, a gente tem falado aqui o que acontece com as pessoas que perdem, assim, resolvem matando como se fosse algo. Vocês viram o que aconteceu no final de semana aqui no Vale do Caí? Acho que foi Capela de Santana. Um homem... Em família, né? Um crime em família. Matou a irmã e o cunhado, incomodado com um canil, né? No pátio, entre as casas vizinhas. E matou. Matou a irmã e o cunhado, né? Se entregou para a polícia, assim, uma coisa completamente... Domingo, 10 da manhã... A briga entre eles, né, só para esmiuçar um pouco mais, a briga entre os dois homens, né, e no caso a mulher, né, de um do agredido, irmã do agressor, foi tentar apartar e acabou sendo esfaqueada também, duas mortes, lamentável esse caso. Outra tragédia familiar e assim aconteceu, a gente mostrando este caso em Passo Fundo, o número de feminicídios, o governo apresentou à Secretaria de Segurança há poucos dias, né, Gui Glauco, os números de queda dos crimes no Rio Grande do Sul, mas de feminicídios não, o que nos deixa muito, muito preocupado e o alerta aí aceso com relação a essas mortes aí. Lamentável. Tá certo, Gui? Mais alguma informação? Não, é exatamente para complementar também aí, então, André, porque a gente vê o trabalho da Delegacia da Mulher aqui em Porto Alegre, perto aqui de onde a gente está. A delegada Gesilaura é muito atuante, toda a equipe dela, principalmente até naqueles casos do Klaus, dos médicos que a gente viu. E mesmo assim, ainda com todo esse esforço, ainda não conseguiram baixar esses índices. Uhum. Então, a gente percebe o seguinte, que a mudança é cultural, André. Tá certo. Obrigado, Gui. Meio-dia, 29 minutos. E atenção, olha o flagrante. Um carro capotou depois de bater em outros dois veículos. A imagem é impressionante. Isso é lá na fronteira oeste. Explica pra gente, Glauco. E não tem lá grande movimento nesta via, mas ela foi palco realmente deste acidente impressionante que a gente está vendo nas imagens. Uma caminhonete Tucson, não se sabe se por desatenção, colidiu com outros dois veículos e acabou causando este grande acidente aí, tá? Lembrando, isso aconteceu no centro de São Borja. De acordo com informações de populares, a condutora estava sozinha e depois foi levada para o hospital Ivan Goulart, consciente, tá? A gente tentou entrar em contato com a polícia para saber detalhes da ocorrência, como uso de bebida alcoólica ou celular, de repente alguma desatenção, imprudência, mas não tivemos retorno. Olha, agora a imagem, ela é impressionante. E tu viu que teve dois aqui que foram protegidos pelo anjo da guarda. Nossa, tá vendo ali, ó, no cantinho? O da esquerda? Eu tô vendo esse aí, isso. Eu tô vendo o da direita também, hein? Olha ali. Que coisa. Não, aquele ali, ele deu uma escapadinha para a parte de trás do carro não bater nele. Olha aqui, ó.
Ele dá uma corridinha. Olha. E só imagina o barulho também, né? Meu Deus. E olha aqui à direita, o carro ali, ó. Uma pessoa caminhando, ó. E o carro bate, tá vendo aqui? Ó, bem à direita aí do carro que tá estacionado. Sim, sim. Tem uma pessoa ali com uma roupa mais clara, outra com uma roupa mais escura. Também leva um enorme de um susto. Não sei se estava com a velocidade acima do permitido, porque a gente vê que isso é na cidade, né? São Borges no centro. Não, né? É tão grande assim. Agora, a 60 km por hora já é o suficiente para provocar um capotamento, né? Não parece que 60 é muito, mas já é o suficiente. Não. Agora, eu não sei o que aconteceu neste caso dessa motorista, ou uma motorista, né? Eu não sei se foi desatenção, porque essa história, Glauco, muitas vezes, tá? A gente fica pisando em ovos, mas eu vou te dizer uma coisa. O que tem de gente com celular na mão... Sim, tá? Sim. É algo, porque assim, ó, é só isso para justificar uma desatenção dessas. Sim. O celular, é algo que caiu, é uma maquiagem, é o não sei o quê. Deixa de ser imprudência, né? Porque quando você está dirigindo, é para dirigir, não é para fazer outra coisa. É lógico, esses dias... É muito comum a gente ver. Eu vi uma mulher passando o batom dirigindo. Né? Eu vi. Então é isso, é uma desatenção. Olha só, ela não viu que tinha um carro parado e um andando. Ela queria o quê? Passar pelo meio dos dois? Impossível. Né? E ainda por cima, poderia ter sido muito grave, porque houve um capotamento. Poderia ter atropelado aquela pessoa ali. E é isso aí. É um segundo de desatenção. Foi esses dias, logo na virada do ano, vocês leram aqui em Porto Alegre, um capotamento, um acidente assim, porque uma pessoa, não sei se era, eu acho que era uma mulher que estava dirigindo, ela foi, tinha caído um pote de pudim, e ela foi pegar, e aí o que aconteceu? Houve um capotamento também. Então, assim, é questão de segundos. É questão de segundos que pode acontecer. E outra, 6 horas da tarde esse acidente, tá? Não foi, não foi de noite, dá pra ver pelo sol ali. Não foi de madrugada, logo amanhecendo, não. E no centro da cidade, isto em São Borja, fronteira oeste do estado. E 2 homens morreram num acidente na rodovia do Parque, foi na tarde de ontem. 3 caminhões se envolveram nesta colisão. Vamos ao giro de notícias. O engavetamento aconteceu no quilômetro 10 da rodovia, próximo ao acesso da BR-386, por volta das 13h30 da tarde. Um caminhão bateu na traseira de outro que atingiu um terceiro. 2 ocupantes do primeiro veículo, de 57 e 22 anos, morreram no local. Os 2 eram naturais de cidades da região da Serra. A Polícia Civil fez uma operação para investigar uma clínica clandestina para cortar a orelha de cães. 2 suspeitos foram alvo. Um deles não tinha habilitação como médico veterinário. O homem ainda estava com 2 pistolas e drogas. Ele foi solto depois de pagar fiança. Cães foram encontrados no local e o material colhido vai passar por perícia. Meu Deus do céu. Meio-dia, 33 minutos, 29 graus é a temperatura. Lembrando, em seguida voltamos ao vivo lá do município de Guaíba, onde ontem teve um terrível temporal, muitos estragos e o alerta que até o final de semana teremos risco de temporais pelo estado. Né? Nas nossas redes sociais, a gente sempre acompanha a Metsu Meteorologia através também do nosso Twitter. As pessoas podem acompanhar porque é um tipo de fenômeno que ele acontece de maneira muito rápida. A gente sabe que tem esse risco, agora a certeza acontece minutos antes. Então, por isso, acompanhando rede social Metsu Meteorologia, nossa rede aqui no SBT, nosso Twitter, as redes sociais, a gente está sempre aí divulgando, porque são informações que elas vêm em cima da hora, mas pelo menos dá tempo do pessoal aí se proteger. Daqui a pouco a gente volta a falar mais sobre o município de Guaíba, inclusive ao vivo com o colega Lucas Abate. Meio-dia, 34 minutos. Atenção, tenho um recado para você. Porque quando você percebe que um novo ano está começando, pode pensar assim, nossa, eu tenho o ano todo pela frente. E é verdade. Um ano todo para fazer acontecer, né? Realizar os seus sonhos, seus desejos. Mas sabe o que você precisa para realizar tudo o que você deseja? Precisa de saúde. E justamente por isso a saúde não pode ficar para depois. O plano de saúde da IBCM tem tudo o que você precisa para estar de bem com a sua saúde e ainda cuidar da sua família. São diversas especialidades médicas, terapias, fisioterapia e odontologia. Tudo sem coparticipação ou aumento do valor conforme a idade. A dica é, com a IBCM,
Cuidar da saúde é fácil e mais barato do que você imagina. Não deixe para amanhã o que pode estar ao seu lado desde já. Ligue para 0800-647-5511 ou chame no WhatsApp que está aparecendo aqui na tela. IBCM, o plano de saúde feito para o servidor público municipal e estadual. Muito bem, meio-dia 35 minutos. E atenção, informação que chegou agora há pouco. Desfecho trágico no caso daquela adolescente desaparecida em Parobé, no Vale do Paranhana. Eduarda Borges Fagundes, de 16 anos, foi encontrada morta agora de manhã. Glauco tem os detalhes, Glauco. O que aconteceu, Glauco Paz? Uma notícia muito triste, uma confirmação que a família não gostaria de saber, mas infelizmente é o que foi comunicado pela polícia hoje de manhã, que encontrou uma ossada na localidade de Pega Fogo, interior de Taquara. Um homem que teve um relacionamento com a Eduarda e teve um mandado de prisão expedido hoje de manhã, indicou o local para a polícia. A identificação aconteceu por causa das roupas que a jovem vestia no dia que foi capturada e morta. Ainda não há informação, André, sobre a forma que essa adolescente teria sido assassinada. A jovem estava desaparecida desde o dia 9 de dezembro. Ela disse que iria se encontrar com um ex-namorado na cidade de Sapiranga. A polícia vai se manifestar hoje à tarde através de uma entrevista coletiva para dar mais detalhes, mas infelizmente está aí a confirmação, pelo menos por parte da polícia, dada hoje de manhã, de que a ossada é realmente da menina Eduarda, André. Lamentável. E agora a polícia quer descobrir os detalhes. Meio-dia e 37, voltamos a falar sobre os ventos fortíssimos que atingiram não só o município de Guaíba, mas principalmente em Guaíba. Foi ontem à tarde, aí por volta de 5 horas da tarde. Muitas pessoas falam em temporal, muitas pessoas, inclusive uma moradora, disse, parecia um tornado. Nós estamos aqui explicando o que é a chamada microexplosão. Então, por isso, a gente pediu ajuda da nossa meteorologista Estael Cias, que vai explicar para a gente, afinal, o que aconteceu e o que esperar, né, do tempo para as próximas horas. Não é mesmo, Estael? Oi, André. Olá a todos que nos assistem em casa. Na tarde desta segunda-feira, tivemos ainda marcas de 40 graus no estado. Nós viemos aí de uma semana inteira, diariamente, com marcas acima dos 40 graus. Então, dentro de uma onda de calor, a chegada da umidade, da instabilidade, é favorável a tempo severo. Temos registrados alagamentos, vendavais que já trouxeram aí, lá na sexta-feira, destruição para Quaraí. E o que aconteceu nesta segunda-feira, na análise preliminar da equipe da Metsul? Primeiro, o temporal se formou a oeste da região metropolitana, na região carbonífera, foi um aglomerado de nuvens de tempestade e que foram avançando e passaram pela região metropolitana, trazendo muita chuva, alagamentos em diversos municípios da Grande Porto Alegre, e a força do vento ficou mais concentrada no município de Guaíba. A nossa análise preliminar é que não se trata de um tornado. O tornado, ele tem curtíssima duração e geralmente atua numa faixa estreita, uma linha irregular de destruição. O que aconteceu em Guaíba foi muito mais amplo. Em alguns vídeos a gente consegue observar um vento horizontal, constante, forte, por um tempo mais longo, que caracteriza aquele mesmo temporal que aconteceu em Porto Alegre em 2016, que também foi dentro de uma onda de calor. Um downburst, uma microexplosão, que é quando uma corrente de vento forte sopra da nuvem, da base da nuvem para a superfície, e depois o vento se espalha de forma radial para fora, do seu centro para fora, provocando destruição ampla, com queda de árvores que a gente observou, até mesmo tombamento de caminhões é possível, porque a força desse vento pode superar aí os 100, 150 km por hora, além aí de diversos danos que a gente consegue observar pelo município. Então é provável que tenha se tratado de uma microexplosão. É preciso alertar que o calor vai seguir ao longo desta semana, o quadro de instabilidade também, e temporais intensos ainda poderão ocorrer no Rio Grande do Sul. Muito bem. Obrigado, Estael, pelas explicações. Portanto, é muito difícil, só muito em cima da hora, né, Glauco, para a gente precisar o local. Por isso, é sempre muito tenso. Eu só vou pedir para o Léo, coloca ali para a gente aquela imagem ali de Guaíba, mesmo que apareceu agora no boletim da Estael Cias. A gente vê caminhões. Eu contei 3 caminhões, Glauco. 3 tombados? Pois é, isso que eu quero que tu me ajude. Se esse já não é o quarto... Porque esse aí que foi mais à noite, eu acho que sim, porque naquela imagem da estrada que a gente vai ver, eu contei 3 caminhões virados lateralmente, né? Me ajuda a identificar. Eu já estou pelo meu cálculo aqui, que são 4 caminhões que viraram
na BR-116 por causa do vento. Mas no início aparece ali que tem um carro passando e eles estão gravando os caminhões, porque estão todos do lado esquerdo, né? E virados, porque o caminhão ele é alto, tem o baú e o vento bate de maneira lateral. E como disse a Estael, ele vem, não é um vento rasteiro, ele vem nessa camada que ele bate no chão e ele já forma uma tá aí a imagem dos caminhões, mas tem uma que aparece o carro andando que a gente identifica melhor. Esse aí é o que foi, esse é o que a gente vê e que aparece a imagem dele à noite, mas tem uma outra imagem que aparece ali no boletim da Estael, que são do lado esquerdo os três. Tem esse caminhoneiro que também ficou assustado, mas já a gente vai chegar até ele. Então ele veio, meio que o vento vem em bloco com a microexplosão, né, Glauco? Ela vem em bloco e que empurra. É assim, uma coisa assustadora, tão assustadora quanto o tornado. Ventos que podem chegar de 100 a 150 km por hora. E como disse a Estael, a gente está com temperaturas altas, sempre é risco ainda de temporais. Vamos ter aí, ali à esquerda é o primeiro caminhão. E são três caminhões aí. É o primeiro caminhão, tá? Esse é o primeiro caminhão. Aí ali o segundo... Enfim, eu contei três. Pode ser. Então, mais aquele outro, já são quatro. Imagine, né? Pô, mas como um caminhão virar com o vento? Pois é, é a força do vento. Bom, a gente vai para o intervalo, gente. E logo depois do intervalo, vamos contar uma história de um balão perdido. Viajou 600 quilômetros entre Porto Alegre e o interior do Paraná. Foi o Henrique, menino fazendo 4 anos, deixou o balão dele escapar e ele queria ir atrás do balão. E ficou muito chateado. Uma família encontrou esse balão lá no Paraná. E o mais bonito da história, lógico que ficaram amigos, mas trouxeram o balão de volta para ele aqui em Porto Alegre. As famílias se encontraram, foi muito bacana. Daqui a pouco a gente vai trazer os detalhes. É um rápido intervalo, a gente já volta. Já estamos de volta com o SBT Rio Grande, meio dia 46 minutos. Olha só que história bonita essa que eu vou contar para vocês. Um menino brincava com um balão no aniversário de 4 anos dele, agora recentemente isso, e escapou da mão. E o balão se foi embora, se perdeu no céu. 2 dias depois, esse balão foi encontrado. A 600 quilômetros de distância de Porto Alegre, a família que encontrou o balão se encontrou com a família do Henrique aqui na capital. Na reportagem a gente conta mais. A placa já diz tudo. Famoso balão do Ike. Quem poderia imaginar que um simples balão pudesse voar tão longe? 600 quilômetros entre Porto Alegre e a cidade de São Mateus, interior do Paraná. Uma história como a dos contos infantis. Começou triste, mas ganhou um desfecho surpreendente. O Henrique estava brincando com o balão à noite e acabou voando. O balão ainda ficou preso numa palmeira por um tempo e depois ele voou, né? O Henrique ficou muito triste. A única forma que eu consegui para acalmar ele foi dizer que eu ia entrar em contato com os astronautas para ver a possibilidade, então, de conseguir resgatar o balão. Foi assim mesmo, Ike? Estourou tão forte, daí o vento levou ele até a palmeira. E depois a mamãe me acalmou. É, né? E ele foi para onde, balão? Lá no Paraná. Primeiro, os pais do Henrique ficaram desconfiados. Eles acharam que poderia ser um golpe. Eu recebi uma mensagem perguntando se aquele telefone era meu. Eu logo pensei que era um golpe, né? Porque hoje em dia é o que mais tem. Perguntei quem era, não me identifiquei. E aí essa pessoa me respondeu com uma foto da etiqueta do balão, que tinha o meu nome e o meu telefone. Sensibilizados com a história, a família do Paraná enviou um balão de astronauta para o Henrique, enquanto o verdadeiro não era devolvido. Ela não acreditou, já perguntou, nossa, onde vocês encontraram? Mas nunca imaginou que seria tão longe, né? Que a gente era do Paraná. E não foi que o balão acabou unindo as duas famílias? Nesse domingo, elas se encontraram na festa de aniversário de 4 anos do pequeno Ike em Porto Alegre. Como nas histórias infantis, o final foi feliz. Que é uma história que é muito mágica e é verdadeira, né?
Que, ô, Glauco, que história, hein? Olha. Não, eu não acredito Se a gente visse em novela, é essa novela vai acontecer. Ainda. Não, e olha só a curiosidade: dá pra perceber que o Henrique é apaixonado por carros, correto? Uhum. Tá? É, tanto é que a decoração é toda de marcas, né? Conhecidas e famosas. E o rapaz que encontrou o balão, ele trabalha com uma oficina de carros. Então, olha só, né? Mais essa curiosidade, semelhança em stories. Tá aí, a festa do Henrique com o balão de volta e aquele balão de astronauta. Mas que coisa incrível, né? Que coisa incrível. E a bondade dessas pessoas que encontraram lá no Paraná, que podiam ter pego, colocado fora, nem olhado o que, que era. Mas não, olharam, foram atrás, se preocuparam e vieram aqui para a festa de 4 anos. Beijo, olha, pro Henrique. Uma história incrível. Parabéns, Henrique. Deve estar nos acompanhando, né? Família Endres. Um grande abraço aí. Felicidades para Henrique. E a próxima vez, Henrique, segura esse balão para o balão não sair voando, porque sabe-se lá onde é que ele vai parar. Só não vai perto de Guaíba, viu? É, olha, falar nisso, gente. Bom, daqui a pouquinho a gente vai conversar, volta a falar sobre Guaíba, região metropolitana, um temporal que atingiu a região. Mas em seguida a gente vai falar, porque antes vamos falar um pouquinho de esporte. Vamos falar de novidade no Internacional, foi isso que eu li? Me surgiu na frente algo assim, hein? Não. Na verdade, novidade até ali, o David, atacante, que vem do Fortaleza, já está em Porto Alegre, vai assinar contrato por 4 anos, tá? Então agora, aquilo que era cogitação está se concretizando, David, no Inter. Agora, por falar em Inter e outros times gaúchos, já tem os adversários dos gaúchos na Copa do Brasil. Sorteio feito ontem e a gente vai acompanhar aí, ó. O Mirassol recebe o Grêmio no interior de São Paulo. O Inter vai até o Rio Grande do Norte enfrentar o Globo. O Juventude vai até Rondônia enfrentar o Porto Velho. E tem confronto gaúcho também entre Glória de Vacaria e Brasil de Pelotas. Tá aí, então, são os primeiros jogos da gauchada na Copa do Brasil. Em relação ao Grêmio, a notícia é o arquivamento do pedido de impeachment do presidente Romildo Bolzan. Sim, este pedido havia sido feito depois do rebaixamento. O movimento Grêmio de Todos entrou com esse pedido, só que ele foi arquivado. Vamos ouvir o que disse o representante aí. Essa decisão da Comissão de Ética e Disciplina poderia muito bem ser derrubada judicialmente. O movimento Grêmio de Todos poderia muito bem ingressar com uma ação judicial e reverter esse cenário e forçar a Comissão de Ética e Disciplina a analisar o mérito dos pedidos. Porém, com responsabilidade institucional, com consciência, com gremismo, o movimento Grêmio de Todos, diante do cenário que se encontra o clube hoje, não ingressará com nenhuma medida judicial. Não iniciaremos com nenhuma ação judicial, porque sabemos o risco da imprevisibilidade enorme de uma judicialização no cenário atual do clube. Por isso, essa é a nossa decisão. Seguiremos como oposição vigilante, propositiva e combativa a essa direção. Jamais seremos oposição ao Grêmio. Resumindo, então, fica como está. Romildo Bolzan é o presidente e agora é tudo dentro de campo. O Grêmio tem que voltar para a Série A do Campeonato Brasileiro. Essa é a resposta para tudo, seu André Rato. Muito bem. Meio dia 52 minutos, a gente volta a falar sobre o risco de temporais no estado. Há pouco nós mostrávamos a história do balão do Henrique, que voou 600 quilômetros até o Paraná, né? E numa condição como hoje, de fato, Glauco, acho que com a questão atmosférica aí, o Henrique teria perdido o balão dele. Meu Deus. Teria perdido o balão dele. Afinal de contas, nós estamos aqui no Rio Grande do Sul, enfrentando temporais e, no caso de Guaíba, ventos que atingiram até 150 por hora. Só quero mostrar ontem, durante um temporal, um telespectador enviou para a gente, o Alex Fabiani. Vamos mostrar aí, no centro de Porto Alegre, um curto circuito, né, devido ao vento, né? E ali o desespero, um homem com um cachorrinho que sai correndo. E nesse momento também tem uma foto da tempestade sobre a cidade de Guaíba. Dá para a gente mostrar aí também, que a gente consegue perceber muito bem essa nuvem em formação que provocou esse chamado microexplosão sobre a cidade de Guaíba, aqui na região metropolitana. Repetindo rapidamente, a microexplosão, o vento ele vem da nuvem reto, bate no chão e se espalha. Diferente do tornado,
que ele vem circulando. Agora, a força, dá para se dizer que praticamente é a mesma, de 100 a 150 km por hora. Se for possível, enquanto que a gente conversa, a gente vai mostrar essa imagem, aquele curto-circuito que foi no centro. Então, tu imagina os estragos provocados lá em Guaíba por causa do vento atingindo também os fios. Essa foi a foto que eu fiz, mas tem algo que o Alex mandou, ali, Fabiane, que mostra do centro de Porto Alegre ali, é impressionante a imagem, por isso que eu faço questão de mostrar, em seguida a gente vai conseguir localizar. Eu estava tentando pela RGE e pela CE, ESA, S-Sul, empresas de, energia, pelo Twitter, porque a gente sempre acompanhava e sabia o que estava acontecendo, mas olha, eu vou te dizer uma coisa, pelas redes sociais está sendo impossível, Glauco. Por problema de internet ou porque não tem a informação? Não, essa imagem também não é. Essa foi eu que fiz também no domingo. Foi aqui eu mandei, Léo, eu mandei para ti agora há pouco, a última foto ali que eu mandei para... Essa foi eu que fiz. Essa foi no domingo, também a suspeita de microexplosão ali na região de Taquara. Mas eu fui procurar aqui pelo Twitter atualizar e é o seguinte... A Equatorial, no caso a CE, a última publicação faz 5 dias, tá? A última publicação faz 5 dias. E agora sim, tá? E a imagem, essa imagem de ontem à tarde, feita, portanto, do centro de Porto Alegre, mostrando ali a região de Guaíba, olhem, e é uma foto que ela não tem efeito, ou seja... Parece pintura. A foto, ela artisticamente, é uma foto muito bonita. Agora, é assustador o que aconteceu ali, portanto, sobre Guaíba. A RGE, que eu tentei pegar alguma informação, faz 4 dias que publicou a última vez. Então, aí é difícil a gente conseguir atualizar. Uma pena quando mantinham atualizados, porque a gente conseguia... Prestação de serviço, né? É verdade. Ainda mais agora que elas foram parte da empresa, foram... Né? Foi vendida, é básico que o cidadão, né, precise, ainda mais um morador da região aí que enfrentou esse temporal todo. Essas são imagens aéreas de Guaíba, as pessoas querem saber, afinal de contas, quando volta a luz. Hoje de manhã eram 81 mil pontos sem luz aqui no Rio Grande do Sul. Na área da CE, agora a confirmação, né, Léo, são 35 mil pontos, é quase meio a meio, é 35, uma... E a outra um pouco mais que isso, totalizando cerca de 81 mil pontos sem luz. Guaíba com problemas sérios, Eldorado do Sul, que é do lado, também problemas sérios de fornecimento de luz. Tem gente que está sem abastecimento de energia desde o temporal do domingo, Glauco. Uhum. Ah? Então esse é um outro problema. A gente mostrou no início do SBT Rio Grande, imagem gravada de dentro de uma creche em Guaíba. Olhem a imagem, é assustadora. Assustador, coloca o áudio. Olha o áudio, o desespero. Olha aí. Escuta. E com crianças, eles que protegeram rapidamente as crianças. Olha aí. Tudo estourando, gente. Tudo estourando. Olha ali, olha o teto. As crianças, obviamente, foram todas levadas. Bem safadas que ele fica aí fazendo. Rapidinho pro coral. Olha ali. Olha ali. Dá a mão, Jorge. Dá a mão pra pronto. Vamos lá, vai lá pro porão, vamos lá. Vai lá no porão, ela disse? Olha, a janela cai com uma folha de papel. Uma folha de papel. Ela disse à professora, vamos lá pro porão? Quando eu era pequeno, minha mãe e minha avó diziam, deu temporal, vai pra debaixo da mesa, né? Que é um local de muita proteção. Numa situação assim, nesse caso, vejam só a professora dizendo ali para as crianças, vão pro porão, que é para se proteger. Porque elas estavam sentindo que o troço poderia levantar, né? Levantar voo. O que tem caído ali? Agora é um poste de luz, mas antes, qual é a imagem ali que eu não consegui entender? Aí é o que? Ah, um poste de luz também. Assim, postes de luz, Glauco, arrancados como se fosse um palito de fósforo, né? Aí poste caído. Então, gente, a Defesa Civil está colocando o telefone a 199 à disposição, quem quiser ajudar. E eles orientam também quais outras regiões do estado estão precisando de ajuda, como moradores aqui do Vale do Paranhana, Estância Velha no Vale dos Sinos, que teve temporal no domingo. Moradores dos locais onde necessita, de fato, de produto de higiene, de água, né, produtos de limpeza. E também fica o nosso pedido
e a nossa solidariedade aos moradores da fronteira oeste do estado, que vem enfrentando a seca também como nós, mas lá as queimadas terríveis na fronteira oeste. Essas imagens são da onde? Bento Gonçalves, ontem à noite também? É, na serra. Mas o que é isso? É o temporal. É granizo? É muito localizado. É, parece que é granizo, sim, mas é pedras de gelo? A gente vai explorando e perceber. Não, ali era um isopor. Era um isopor. Tá. A gente volta amanhã a partir das 11h30. Obrigado pela audiência e pela companhia. Boa tarde. Tchau.